Saudações, meu boné tá retinho aí? E aí galera, tá retinho. Aqui quem vos fala é o Neto. Eu falo da Águia Automecânica de Sinop no Mato Grosso. Estamos começando mais um vídeo do seu canal preferido de automóveis, BDM, os bastidores da mecânica. Então já deixa seu like aí pessoal, você gostou do nosso material? Ó, já temos mais de 130 vídeos da linha da série BDM, tem 127. Aí tem dicas, avisos, enfim, dá 132, se eu não me engano, no total. Brincando, pessoal. Já passamos de 100 vídeos. Estamos agora 804 inscritos. Temos a meta de chegarmos a 1000 esse ano. Eu acho que a gente chega assim esse ano, a 1000 inscritos. É, vamos ver. Mas eu preciso de vocês. Então, já deixa um like no vídeo, aquele like. Se inscreva no canal, ativa o sininho e compartilhe nas suas redes sociais, beleza? Se você que já acompanha o BDM há algum tempo, tem uma frase que eu sempre digo assim: mão de obra não se compara. Qualidade de peça se compara, ok? É um produto tangível, é palpável, você pode olhar a qualidade do acabamento de um, a qualidade do acabamento de outro, enfim. E mão de obra, que é uma coisa abstrata, que ela... Você já vai fazendo, já vai vendendo, já vai consumindo ela. Você não estoca a mão de obra. E aí você faz um orçamento na oficina de uma mão de obra de um carro e depois faz um orçamento em outra oficina com metade do preço. E a pessoa da outra oficina consegue fazer o serviço. Como eu já disse outras vezes, existem dois tipos de mecânico: os que conseguem fazer o serviço e os que sabem fazer o serviço. Você tem que levar no seu carro nos que sabem fazer o serviço. Porque conseguir, galera, qualquer um consegue. Olha o caso dessa Triton aqui. O cliente foi em outra oficina semana passada, trocar os amortecedores dianteiros. Após isso, o carro dele ficou sem freio. O freio não prestou, ele voltou lá e não arrumou, trouxe aqui. Ele trouxe aqui, a gente foi olhar o que que aconteceu. Muito bem. Após aqui a avaliação do sistema de freio, o que foi detectado? O flexível, que é essa peça aqui, não está parafusada aqui neste parafuso, que seria o local dele. Não está parafusado aqui e não está encaixado no alojamento. Neste alojamento, vou colocar aqui, ó. Olha lá meu dedo, ponto do dedo. Nesse alojamento vazio aqui, onde está passando meu dedo ali, o flexível devia estar encaixado ali. Olha onde está pressionado contra o amortecedor. Ele está preso contra o amortecedor. Consegue ver o flexível de freio? O flexível de freio é essa peça aqui, ó. Essa aqui. Esse flexível, ele manda o fluido lá do fluido de freio do cilindro mestre, passa nesse tubo aqui, né? Tem uma conexão aqui. Essa conexão é flexível. Por que que é flexível? Para a suspensão trabalhar, para a roda virar, enfim. O flexível está sendo esmagado, está sendo comprimido pelo amortecedor, que foi montado fora do lugar, e não parafusaram aqui, ó. E ele reclamou do um chocalho da suspensão. Olha o chocalho aí. Aí, feito comparação, esse lado que não foi mexido, ó, o flexível está montado certo, e ele está encaixado lá no seu alojamento. Aqui, ó, tá vendo ali onde ele encaixado ali? Olha lá, encaixado. E aqui preso. O flexível tá, o fluxo do outro lado tá solto aqui e tá sendo esmagado entre o amortecedor e o suporte dele mesmo. Percebam aqui. Tá vendo, pessoal? É o que eu digo pra vocês. Mão de obra não se compara. Eu vou colocar ali agora uma série de vídeos que eu filmei aqui na oficina. Por exemplo, clica aqui que você vai ver o vídeo de um tanque que foi montado e o mecânico não prendeu o gargalo. Entrou terra dentro do tanque. Entrou terra dentro do tanque porque o mecânico não prendeu a braçadeira no gargalo. Esse outro vídeo... O mecânico foi fazer revisão do câmbio de S10 e desmontou com lixadeira, estragou as peças.
Aí deu PT no câmbio, deu perda total. Porque estragou eixo, estragou engrenagem, rolamento, estragou tudo. Esse outro vídeo é sobre o motor de um SW4, onde o mecânico montou com os parafusos para a cabeça estragada. E esse vídeo, e esse último vídeo, clica aqui, é mecânico porco nível hard. Por que que é nível hard? Ele conseguiu montar a porca ao contrário no cubo dianteiro do SW4. Clique nesses vídeos aí e você vai ver o quanto que mão de obra não se compara, galera. Não se compara. Você tem que levar na pessoa que você confia. E aqui nesse W4, como a gente não foi olhar só a parte do SW4, não, nessa Triton, como a gente não foi olhar só a parte do que estava montado errado, ó, essa parte de freio vai ter que ser trocada. Campana, pessoal, tá pra... Olha a altura, consegue perceber essa borda aí? Olha, faz até sombra. Olha lá, que borda. Então ele já autorizou, trocar, fazer o freio já. Vou fazer o freio, mandou arrumar o flexível. E vamos lá, girão de terça-feira aqui. Essa Hilux aqui, pessoal, hoje foi uma correria. Trocou a caixa de direção. Já tá no lugar já a caixa nova. O pessoal não tá brincando em serviço. A caixa foi trocada. Por causa dessa bucha aqui, ó. Não tem, pessoal, original pra vender. Tem galera falando nos comentários aí que tem essa bucha pra vender. Não tem, não. Eu digo pra vocês logo que não tem, que eu procurei e não... Se for preciso, eu vou lá na Toyota e filmo você lá no balcão de peça procurando pro peixista se tem essa bucha. E aqui o Hilux esquentando, coisa raríssima, o Hilux esquentando. Primeiro passo aqui, ó, esse magneto da hélice tá com vazamento. Vendo o vazamento ali, ó. E o radiador é original. Vamos tirar fora para ver. Vamos aproveitar e falar pro cliente que a junta da tampa de válvula dele tá com vazamento, galera. Olha o vazamento que tá aí. Vamos fazer um orçamento para ele dessa parte de motor aí. E vamos prosseguir com o BDM. Beleza, galera? Então, pessoal, eu sempre digo e repito, mão de obra não se compara. O mecânico que fez o serviço daquela Triton é o mecânico que consegue fazer o serviço, mas não quer dizer ele conseguiu terminar, mas não ficou bom. E o mecânico que sabe fazer o serviço, ele faz, ele termina e fica bom, beleza? E isso tem todos os profissionais, pessoal. Tem pedreiro que consegue fazer e sabe fazer, tem marceneiro que consegue fazer e sabe fazer, tem serralheiro, tem médico, tem advogado, tem tudo. Escolha sempre o profissional que sabe fazer o serviço. Tranquilo, galera? Então, vamos lá. BDM de terça-feira. O pau tá cantando. Vamos dar partida na Ranger. A Ranger chegou umas peças dela. Já vamos dar partida nela hoje. Beleza, galera? É isso aí. Tamo junto. Aquele abraço. Então, pessoal. Olha o que nós temos aqui. O Darth Vader. O motor no lugar. O motor a diesel, pessoal, diferente do motor a gasolina, ele nunca pega na primeira partida, tá? O motor a gasolina, depois de feito, você consegue fazer ele na primeira partida. O a diesel não. Por quê? Porque você tem que sangrar os bicos. Aí os bicos já foram sangrados, foi feito toda a parte de alimentação. Vamos ver agora se vai pegar. Vai lá, Messi. E aí, gostaram? O funcionamento dele? Deixa eu colocar o microfone perto do motor. Tá vendo esse barulhinho? Tique, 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 tique aí? É os bicos. Agora eu vejo o Alex. Ele vai colocar essa borracha que fica em cima do motor. Olha a diferença. Espera um pouquinho, Alex. Deixa eu colocar o microfone perto aí. Percebam a diferença, pessoal.
viu aí, pessoal, que diferença, que espuma tecnológica, né? Você viu como é que abafa o barulho do bico? Parece até que outro motor. Agora vamos deixar funcionando aqui. Eu acredito que hoje ou amanhã de manhã vamos fazer a tradicional volta inaugural de 70 km com ela. Beleza, turma? Então, Ranger, aquela que vocês viram chegando desmontada, está pronta, pessoal. Pronta não. Semi-pronta. O motor está funcionando, agora nós vamos fazer o acabamento dele. Tranquilo? Ah, e um detalhe que a gente tem aqui, ó, a gente mede a pressão do motor. Pega aqui, chinês. Mostra pro pessoal aqui o manômetro. Olha o manômetro. Só mostra aqui a tela aqui. Põe ele reto assim. Aí. Aí, pessoal, ó. Alex, acelera aí, Fastec. Olha lá, pessoal, vai, acelera. Olha lá, 3, 4 passos. Olha lá, 4 passos. 3, 4. Bom demais, pessoal. Aranje. Agora vamos testar agora. Agora a gente vai passar o aparelho nela para ver as avarias. É, avaria, código de falha, essas coisas. Carro eletrônico, né? Depois que monta o motor, tem isso aí. Beleza, galera? Então, esse é BDM no ar. Aí, galera, Corolão no BDM. Fazendo aquela revisão cabeceira. Soldado Eugênio no comando, pegado na orelha dele. Dá um joinha pra galera aí. Eu já era o soldado mais velho da Águia, 16 anos de casa. Tem uma folga nessa roda, galera. Mostra a folga pro pessoal aí, ver. Ó. Cubo, foi pro espaço, olha lá. Trocar o retentor do cu, pessoal. Pessoal, esse aqui é um exemplo daqueles que eu não canso de falar com vocês. Essa é a diferença entre a troca de óleo num posto e numa oficina. Geralmente, o posto vai levantar esse carro por onde? Pelo pneu aqui, ó, uma rampa. Ou vai ser uma vala no chão. O pneu vai ficar no chão, o lubrificador do posto, ele irá soltar o óleo, o filtro, trocar, beleza, e manda embora. A gente traz na oficina, levanta o carro, os quatro pneus fica no ar. A gente checa folga, freio, suspensão, troca o óleo, o filtro e passa para você a situação. Olha o dono do carro, ele nem sabia que estava com o rolamento em estado tão precário. Agora, a gente vai comunicar ele, com certeza vai autorizar a troca e a gente faz o serviço. Beleza? Essa é a grande vantagem de se fazer troca de óleo em oficina. Pelo menos aqui na Águia é assim, pessoal. Se você vem trocar o óleo, a gente já faz uma revisão básica no seu carro. Mesmo que você queira só trocar o óleo. Tranquilo? Tá gostando do nosso atendimento? Traga seu carro até nós. Faça um orçamento sem compromisso, pessoal. Beleza? Tamo junto. Então, turma, ó, o rolamento do cubo do Corolla aqui já chegou. O cliente já autorizou a troca. Aí, se você tá assistindo esse vídeo agora e lembra do vídeo anterior da troca da ponta de eixo da Hilux, você vai dizer assim: é, mas Neto, você falou para não usar blindagem de lata. E esse rolamento aí tem a blindagem de lata. Blindagem, pessoal, é essa volta aqui, ó, que protege as esferas, certo? Muito bem. Esse rolamento aqui é para carro com ABS e vai no cubo do carro, pessoal. Ele tem essa lata em cima, mas por trás tem a borracha. Ó, o lábio da borracha aqui, ó, bem aqui, ó, preto. Olha ali. Consegue ver aqui? Deixa eu focalizar. Vamos lá fora. Vamos na claridade aqui, galera. A informação tem que ser completa, pessoal. Aí, ó, tá vendo na
esse círculo preto depois da blindagem, então, esse aí é a blindagem de borracha que está por trás. Então esse rolamento aqui, como é de cubo de roda de carro, ele tem as duas blindagens, tanto a de lata quanto a de borracha. Beleza? É isso aí, vamos trocar agora. Pessoal, e aqui ó, essa semana sendo a semana dos rolamentos, né? E esse rolamento, eu acredito que seja original, ó, blindagem de lado. Mas por trás dela tem uma de borracha. O rolamento tá aqui, ó, ele aí, ó. Tá vendo? A manga está rodando, né? Mas no carro a manga aí fica parada, quem roda é o rolamento. E a folga tá monstruosa. Filma pra mim, o que eu vou mostrar a folga? Ó. A roda é presa aqui, certo? Diz de freio aqui a roda. Ó a folga. Deixa eu ver se... Ó. Ó. Conseguem ver aí? No vídeo. Agora imagina essa folga com o peso do carro em cima. Então tem que remover o cubo. O cubo do rolamento é aqui onde está preso os cinco parafusos de roda. Remove ele, que ele vai ser reaproveitado. Troca o refil do rolamento e monta de volta. Beleza, galera? A gente pegou um rolamento de altíssima qualidade, SKF, com garantia. Tem certificado de garantia, porque o serviço tem que ser nota 10. Beleza.
Pessoal, então aí, ó, o disco da Triton já chegou. China tá instalando ele ali. O China, o menino chinês, filho de Dona Salete, tá agarrado na orelha ali. China, eu comprei todas essas pecinhas aí da trava aí pra gente arrumar, beleza? Vai chegar. Pois é. E, pessoal, não sei se vocês perceberam disso de manhã, como é que eu tava cheio de rebarba, mal acabado, como fala a galera aí. Agora já foi dado um passo. Tirou um bife aqui, ó. A espessura ficou muito boa ainda. E a vantagem de fazer o passe no torno, galera, qual que é? Ele fica com aquele pré-assentamento aqui, um tipo de pré-assentamento. Fica um pouco áspero a face do disco. E totalmente nivelada a face. Tirou toda aquela imperfeição que tinha aqui. Quando fica ovalizado e fica imperfeito, a pastilha não assenta. Tá vendo a pastilha aqui? Ela não assenta no disco, quando morde, a pinça morde, ela não assenta e fica pegando na parte mais alta da face. Quando você nivela com passe, fica todo reto, aí o contato entre as duas superfícies, tanto da pastilha quanto da face do disco, é perfeito. Então tem a totalidade no contato da face de frenagem. Por isso que é importante toda a troca de pastilha dar um passe ou trocar o disco. Aqui na Triton foi trocado as campanas porque não tinha mais jeito e o disco foi dado passe, beleza, galera? Então a revisão da Triton vai caminhando, pessoal. E o menino chinês tá ali agarrado na orelha do outro disco ali. Deixa. Pessoal, e na Ranger tinha um barulho aqui na frente, não sei se vocês perceberam, a gente trocou a polia do alternador, correia motriz e mais as polias de esticamento ali, beleza? E agora vamos dar partida, colocamos a cebolinha nova do óleo e vamos ver se pega na primeira. Vai lá, Freshneck. Top, né? Muito chique, a Ranger da Divader. Pessoal, e esse isolamento acústico do motor é muito importante, né? Imagina o conforto que dá. Olha só, não me canso de mostrar essa diferença para vocês. Veja sem ele. Impressionante a eficiência desse isolamento acústico aí em cima dos bicos, né? O som do bico praticamente fica abafado ali. Rapaz, muito impressionante, galera. Gostei desse isolamento acústico aí do motor da Ranger. Agora vamos acabar de prender ele certinho pra gente dar a volta inaugurar. Vai ser amanhã mesmo, já é umas 4 horas da tarde. Vamos dar essa volta amanhã. Beleza, turma? É isso aí. E aqui, ó, o Corolla.
O Corolla, pessoal, a revisão dele tá pronta. O Messias tava agarrado na orelha do bichão. Beleza, mestre? Ficou bom aí? O rolamento é bom? E isso, vamos mostrar pra vocês agora. Muito bem, Messias. Messias tá virando youtuber também, ó, pessoal. Lembra da folga no início do vídeo? Olha como é que ficou agora, ó. Zerada. Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Estamos encerrando mais um BDM. O vídeo anterior, o hashtag 127, da ponta de eixo, ó, foi um vídeo, cara, bem... tá como os padrões do meu canal, tá bombando. Já alcançou 10% em 12 horas de vídeo no ar. 10% do número de inscritos de visualização, entendeu? Como eu comentei com vocês num outro vídeo, os grandes canais têm nas primeiras 24 horas 10% do número de inscritos de visualização nos vídeos postados. E a partir dos vai passando os dias vai aumentando. E esse vídeo do ponta de eixo da Hilux já está com 85 visualizações, ou seja, já passou dos 10% já. Nem deu umas 12 horas. Então, o canal está crescendo, o pessoal está elogiando. Pessoal, ó, essas palavras de incentivo que vocês falaram aí, nos felicitando pela qualidade do vídeo. É como eu disse para vocês, a nossa intenção é trabalhar com muita dedicação, determinação, capricho, esmero na qualidade dos vídeos para que o BDM, os bastidores da mecânica, se transforme no seu canal de automóveis preferido do YouTube. Beleza, galera? Estamos quase lá. Beleza? Então, vai aquela força para nós aí, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo, like, e compartilha suas redes sociais. Manda no WhatsApp, no grupo da família, no grupo da empresa, no grupo dos amigos. Façam perguntas. Vamos interagir, galera, beleza? Eu acredito que até final de agosto a gente está com os 1000 inscritos. Tranquilo? A meta até o final do ano, eu acredito que até final de agosto a gente consegue essa meta. Tamo junto. Aquele abraço do BDM para cada um de vocês, pessoal. Valeu!